E olha isso, gente, em presidente prudente, os radares e lombadas eletrônicas têm flagrado cada vez menos motoristas desrespeitando os limites de velocidade. Pois é, o número de multas aplicadas pelos equipamentos caiu 24% no primeiro semestre deste ano. O monitoramento de trânsito em Prudente aponta que 10 milhões de veículos passam pelas ruas e avenidas todos os meses. E desse volume, principalmente em pontos críticos, uma boa notícia: houve redução no número de autuações registradas pela Secretaria de Mobilidade. Os dados são referentes à fiscalização feita pelos radares e lombadas eletrônicas. Os equipamentos têm flagrado cada vez menos motoristas desrespeitando os limites de velocidade. A queda é acentuada, 59% nos últimos dois anos. Para se ter ideia, no início da operação dos equipamentos, em maio de 2020, foram mais de 10.200 multas aplicadas. E no mesmo mês, deste ano, houve 4.207 registros. E a diminuição é percebida mês a mês, segundo a Secretaria de Mobilidade, com média de 2.000 autuações a menos a cada 30 dias. Nós atribuímos isso à conscientização da sociedade. Eles estão atendendo o nosso chamamento para atenção ao trânsito. Nós temos feito campanhas, divulgações, orientações, fiscalização e esclarecimento. No apanhado semestral, a queda foi de aproximadamente 24,5%. O comparativo é dos primeiros seis meses de 2021 para o mesmo período desse ano. A redução é importante, mas os acidentes nesse mesmo comparativo aumentaram, conforme dados do InfoSiga, plataforma que mede as ocorrências de trânsito. Foram de 687 para 744. Sinal de alerta para a atenção e consciência dos motoristas. O Luciano, especialista em trânsito, reforça a necessidade de dispositivos urbanos eficazes para aumentar a segurança. Principalmente, né, no caso do Poder Público, fazendo a sinalização, né? isso é importante, né? Porque, porque aí o condutor ele consegue visualizar isso daí com mais facilidade e, consequentemente, anteceder alguns riscos ali que possa ter no local. Em prudente são 19 radares e duas lombadas eletrônicas, com os números que demonstram uma maior segurança no trânsito. O executivo já estuda a ampliação. Nas fiscalizações. Em alguns pontos que são muito críticos em Presidente Prudente nós pretendemos sim, até o final do ano, instalarmos aí os redutores com radar, principalmente ali na Avenida JK, na região da Zona Norte ali de Presidente Prudente, indo para a Zona Leste. Pretendemos também colocar na Ângelo Rena para preservar a vida das pessoas que circulam ali por conta do número de carros e veículos que se elevou muito.